Escutou Samuel, é que vamos, assim, desligar o celular, o vídeo. É, doutor Samuel Moraes, mas você é uma advogada, eu lhe peço que desligue o vídeo para nós darmos início. Obrigado. É, ela vai dar um aqui. Né? Transmitindo, senhor presidente. Boa tarde a todos. Iniciada a transmissão via YouTube e havendo o quórum legal, declaro aberta a presente sessão. Passaremos ao julgamento dos feitos constantes da pauta. O item de número 1, o recurso eleitoral número 251, dígito 43/2020, registro de candidatura, cargo vereador da relatoria da doutora Ângela Raunar, em que é recorrente Leodecida Conceição dos Santos e também o PCdoB de Arraias, ele está com vistas para o doutor Marcelo Cordeiro. O item de número 1. Tá, né? Presidente, esse processo e o outro que eu pedi vista hoje pela manhã, eu vou trazer julgamento na quinta-feira pela manhã, depois de amanhã. Perfeito. Então, o item de número 1 continua com vista para o doutor Marcelo Cordeiro. E também o item de número 2, que é o recurso eleitoral número 138, dia 28/2020, impugnação, registro de candidatura, cargo prefeito, da relatoria da doutora Ana Paula Brandão Brasil, que é recorrente Francisco da Rocha Miranda. Então, também fica, continua com vistas para o doutor Marcelo César Cordeiro, o item 1 e 2. Passando ao item de número 3. É o recurso eleitoral número 279, dígito 8/2020, impugnação, registro de candidatura, cargo vereador, da relatoria do senador Marco Vilas Boas, em que é recorrente Lucrécia Alves Rodrigues Rocha, e recorrido do Ministério Público Eleitoral. Então, com a palavra, o eminente relator. Item número 3, senador. Senhor presidente, eu estou conhecendo e negando provimento. Faltou provas, testemunhal, a parte recorrente não falou nos autos, através de seus advogados, e juntou documentos com vista a provar a condição de elegibilidade alusiva à filiação partidária. Isso, portanto, que não existe qualquer mácula nesse tocante, motivo pelo qual rejeita preliminar de cerceamento de defesa. A prova de filiação partidária, inclusive com vista à candidatura a cargo eletivo, será feita com base na última relação oficial de eleitores recebida e armazenada no sistema de filiação da Justiça Eleitoral, FIDIA. Juntada a listagem interna de eleitores, não comprova filiação partidária, sentença mantida por seus próprios fundamentos, recurso eleitoral conhecido, é que se nega provimento. Indago, meus pais, se há alguma divergência em relação ao voto do... Então, não havendo divergência, recurso conhecido e improvido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. O item de número 4 é o recurso eleitoral número 363/75/2020. Registro de candidatura, condição de elegibilidade, quitação eleitoral. Cargo vereador, da relatoria do senador Marco Vilas Boas, em que recorrente é Edinaldo Rego da Silva, e recorrido do Ministério Público Eleitoral. Então, com a palavra, o eminente relator. Senhor presidente, também do mesmo modo, recurso conhecido e improvido. Súmula 42 do TSE. Na hipótese, o requerente teve suas contas de campanha nas eleições de 2016 julgadas como não prestadas, de modo que se encontra sem quitação eleitoral, e de modo que o indeferimento do pedido de registro de candidatura é viável, recurso eleitoral conhecido e improvido. Indago dos meus pais se há alguma divergência com relação ao voto do eminente relator. Então, não havendo divergência, recurso conhecido e improvido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. O item de número 5 é o recurso eleitoral número 148, dígito 33/2020. Impugnação, registro de candidatura, cargo vereador,
da relatoria da doutora Ana Paula Brandão Brasil, em que recorrente, Florisvan Campos Jorge, recorrido ao Ministério Público Eleitoral. Com a palavra, a eminente relatora. Obrigada, senhor presidente. Boa tarde a todos. Esse caso já é conhecido aqui da corte, inclusive até o doutor José Márcio comentou ele agora recentemente, né, na última sessão da Agora à Tarde também, na continuidade das 10 horas. Nesse caso aqui, é aqueles casos do que o recorrente alega que o seu nome não foi incluído na lista de filiados do partido. E aqui, no mesmo, seguindo já o raciocínio da corte, eu estou entendendo que o registro da filiação partidária foi efetuado em 24 de março de 2020, juntamente com a declaração da representante partidária. E, no meu sentir, se constitui em prova idônea para comprovar a filiação do interessado à agremiação partidária em tempo hábil para concorrer às eleições vindouras. Então, nesse sentido, senhor presidente, eu estou votando no sentido de conhecer do recurso, dar o provimento para deferir o pedido de registro de candidaturas de Florisvan Campos Jorge ao cargo de vereador em Bom Jesus do Tocantins para as eleições de 2020 com o número 25.100 e opção do nome Florisvan Campos para reconhecer que o mesmo está filiado ao DEM desde 24 de março de 2020. É o meu voto. Eu indago os meus pares se há alguma divergência em relação ao voto da eminente relatora. Então, não havendo divergência, recurso conhecido e provido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. O item de número 6 é o recurso eleitoral número 91, dígito 66-2020, impugnação, registro de candidatura, cargo prefeito. Também da relatoria da doutora Ana Paula Brandão Brasil, em que é recorrente. Wagner Teixeira de Farias, Partido Social Democrático, Tabocão não pode parar, e recorrido Jason Marinho de Oliveira, também recorrido Tabocão para todos. Eu devolvo a palavra, aqui não há pedido de sustentação, há pedido de sustentação oral, né? Não há, né? Então, com a palavra, a eminente relatora. Obrigado, senhor presidente. Nesse caso aqui, a ementa ficou eleição 2020, registro de candidatura, impugnação, ausência de filiação partidária no sistema, filiação partidária reconhecida em autos próprios, inclusive por nossa corte aqui, litigância de má-fé descaracterizada, recurso conhecido e improvido. Nesse caso, senhor presidente, eu estou conhecendo o recurso eleitoral interposto e no mérito, estou negando o provimento para manter a sentença que deferiu o pedido de registro de candidatura de Jason Marinho de Oliveira ao cargo de prefeito em Tabocão, Tocantins, para as eleições de 2020. Eu voto. Agradeço a participação de Vossa Excelência. Indago, meus pares, se há alguma divergência com relação ao voto da eminente relatora. Então, não havendo divergência, eu declaro recurso conhecido e improvido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. O item de número 7. O recurso eleitoral número 178, dígito 25/2020. Registro de candidatura, cargo prefeito, eleições majoritárias, coligação partidária. Também da relatoria da doutora Ana Paula Brandão Brasil, em que é recorrente. Partido Social Democrático Municipal. Recorrido Tocantins tem jeito. E também recorrido DEM Tocantins e recorrido Partido Trabalhista Brasileiro. Então, a palavra a eminente relatora. Obrigada, senhor presidente. Eu encaminhei meu voto no sentido que a agremiação adversária não possui legitimidade para impugnar a formação de coligação a qual não integro. Então, eu estou conhecendo o recurso eleitoral, mas no mérito negando o provimento. Indago os meus pares se há alguma divergência em relação ao voto da eminente relatora. Então, não havendo divergência, declaro o voto que é recurso conhecido e improvido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. O item de número 8 é o recurso eleitoral número 226, dígito 15/2020. Registro de candidatura, cargo vereador. Da relatoria da doutora Ana Paula Brandão Brasil, em que é recorrente. Comissão Provisória Municipal do Partido Renovador e Trabalhista Brasileiro. Então, com a palavra, a eminente relatora. Obrigada, senhor presidente. A ementa ficou nesse sentido, recurso eleitoral, eleições 2020, demonstrativo de regularidade de atos partidários e na observância
da proporcionalidade de gêneros, eleição proporcional, mitigação, candidatura única, recurso conhecido e provido. Em se tratando de candidatura única nas eleições proporcionais, a regra inserta no artigo 10, parágrafo 3º da Lei das Eleições, merece mitigação por não atender à razoabilidade e compelir a agremiação a decidir entre impor mais uma candidatura ou desistir da única formulada. Então, nesse sentido, senhor presidente, eu estou conhecendo o recurso eleitoral e, no mérito, estou dando provimento para reformar a sentença de primeiro grau e deferir o DRAP da Comissão Provisória Municipal do Partido Renovador Trabalhista Brasileiro no município de Vanderlândia, nesses termos, né? Então, nesse caso aqui, senhor presidente, só teve uma única candidata. É o meu voto. Indago os meus pares se há alguma divergência com relação ao voto da eminente relatora. Então, recurso conhecido e provido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. O item de número 9 é o recurso eleitoral número 264/75/2020. Registro de candidatura, cargo vereador. Também da relatoria da doutora Ana Paula Brandão Brasil. Em que é recorrente? Antônio Alves Costa. Então, com a palavra, eminente relatora. Obrigada, senhor presidente. Recurso eleitoral, eleições 2020, intempestividade, moral eletrônico, recurso não conhecido. Nesse caso, senhor presidente, eu não estou conhecendo o recurso eleitoral pela intempestividade. Indago os meus pares se há alguma divergência com a sua voto da eminente relatora. Não havendo, por unanimidade, recurso não conhecido. Acórdão publicado em sessão. O item de número 10 é o recurso eleitoral número 510/33/2020, registro de candidatura, cargo vereador, da relatoria do doutor José Márcio da Silveira, em que é recorrente, Robson Brito Feitosa, e recorrido o Partido do Movimento Democrático Brasileiro. Com a palavra, o eminente relator. Agradeço, senhor presidente. Nesse caso, a sentença foi pelo indeferimento do registro, que não tinha prova da desincompatibilização do serviço público. No entanto, o candidato apresentou posteriormente, ainda nessa fase ordinária, a comprovação da desincompatibilização. Então, nesse sentido, eu estou conhecendo e provendo o recurso para deferir o registro de candidatura ao cargo de vereador. Indagos, meus pares, se há alguma divergência com relação ao voto do eminente relator? Então, não havendo divergência, recurso conhecido e provido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. O item de número 11... é o recurso eleitoral número 106/38/2020, registro de candidatura, cargo vereador, também da relatoria do doutor José Márcio, em que é recorrente Milton Alves da Silva e também recorrente o Partido Verde, Comissão Provisória Municipal. Com a palavra, o eminente relator. Presidente, esse aqui também é semelhante, mas no caso, o indeferimento foi porque faltou a certidão criminal da Justiça Federal no segundo grau. O recorrente apresentou agora essa certidão, então, não havendo mais nenhum óbice, eu estou propondo conhecer e dar provimento ao recurso para deferir o registro de candidatura ao cargo de vereador. Indago, meus pares, se há alguma divergência com relação ao voto do eminente relator. Então, não havendo divergência, recurso conhecido e provido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. O item de número 12, também da relatoria do doutor José Márcio Silveira e Silva, é o recurso eleitoral número 263/84/2020, em que é recorrente o Ministério Público Eleitoral do Estado de Tocantins e recorrido Itamar Barbosa da Silva. Com a palavra, o eminente relator. Obrigado, senhor presidente. Nesse caso aqui, o problema do indeferimento pelo magistrado de primeiro grau foi a questão da filiação partidária. No entanto, ele comprovou que o órgão partidário encaminhou um e-mail à 13ª Zona Eleitoral de Cristalândia em 4 de abril de 2020, informando da filiação do candidato. Então, nesse sentido, eu estou entendendo que está comprovada a filiação, estou dando provimento ao recurso. Ah, desculpa. Aqui o recorrente é o Ministério Público Eleitoral. Ministério Público Eleitoral, Exato, desculpa. Então, nesse caso aqui, eu estou negando provimento ao recurso do Ministério Público Eleitoral por entender que a sentença foi correta no sentido do deferimento do registro da candidatura do
candidato Itamar Barbosa da Silva ao cargo de vereador no município de Lagoa da Confusão, por entender que essa declaração do órgão partidário nesse e-mail de 4 de abril comprova que ele estava filiado. Agradeço a participação de Vossa Excelência, doutor Zé Márcio, e consulto aos meus pares se há alguma divergência com relação ao voto de Vossa Excelência, pela negativa do provimento. Então, não havendo divergência, recurso conhecido e improvido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. Convido a advogada inscrita, a doutora Laila Amaral, a ligar seu vídeo para participar da sessão de julgamento. Senhor presidente, eu acredito que seja a advogada, teve uma petição solicitando a retirada de pauta desse processo, então eu estou acolhendo o pedido e retirando de pauta para julgamento na próxima sessão do dia 29. Perfeito. É o item de número 15, né? Como? Não. 13. É o 13. Então, recurso eleitoral número 142, dígito 32, 2020, registro de candidatura, cargo vereador, relatoria do doutor José Márcio Silveira e Silva, em que é recorrente o Anderson Brito Ribeiro, sendo assistido pela doutora Laila Gabriele Amaral Brito. Então, atendendo ao pleito da advogada, Vossa Excelência está retirando de pauta, né? Doutora Laila, então, fica Vossa Excelência ciente, então, do deferimento do seu pleito, viu? Feito retirado de pauta, vai ser vir a julgamento no dia 29, quinta-feira. Agradeço a participação da advogada inscrita e peço-lhe que desligue seu vídeo para a continuidade dos julgamentos. Muito obrigado, doutora Laila. O item de número 14 é o recurso eleitoral número 462, dígito 27, 2020, registro de candidatura, cargo vereador, da relatoria do doutor José Maria Lima, intercorrente. Samara de Freitas Santos Coelho e também a comissão provisória do Partido Social Democrático do Paraíso Tocantins. Então, com a palavra, o eminente relator, doutor José Maria. Senhor presidente, muito obrigado. Estou retirando, trago na próxima sessão. Então, o item de número 14 fica retirado do julgamento pelo eminente relator. O item de número 15... é o recurso eleitoral número 724, dígito 8, 2020, registro de candidatura, cargo vereador. Também da relatoria do doutor José Maria Lima, em que é recorrente, José Augusto Rodrigues. Com a palavra, o eminente relator. Só um instante, senhor presidente. Número 15 é o 724, está retirado também? É 724. Só um instante aqui, senhor presidente. Também retiro esse, senhor presidente. Trago na próxima. Perfeito. O item de número 15 também fica retirado de julgamento pelo eminente relator. Convido o advogado inscrito, doutor Emerson Dias, a ligar seu vídeo para participar da sessão de julgamento. Doutor Emerson. Perfeito. O item de número 16 é o recurso eleitoral número 242, dígito 87, 2020. Registro de candidatura, cargo prefeito, eleições majoritárias. Da relatoria do doutor José Maria Lima, em que é recorrente, a senhora Maria Mendes dos Santos. E recorrido o Partido Republicanos, Comissão Provisória Municipal de Jaú e Tocantins. E também o Ministério Público Eleitoral. Então, com a palavra, o eminente relator. Senhor presidente, consulto ao nobre advogado se há necessidade de fazer relatório. Doutor Emerson, você dispensa a leitura do relatório? Está ouvindo, doutor Emerson? Você está com o áudio desligado, isso. Estão me ouvindo? Estamos ouvindo. É com relação à leitura do relatório, se Vossa Excelência dispensa. Por favor, Excelência, eu gostaria de ouvir o relatório. Perfeito. Doutor Zé Maria, então, com a leitura do relatório.
Trata-se, senhor presidente, de recurso eleitoral interposto por Maria Mendes dos Santos contra a sentença do juiz da 20ª Zona Eleitoral, Peixe, quem deferiu seu requerimento de registro de candidatura para o cargo de prefeita do município de Jaú do Tocantins. Posso verificar causa de inelegibilidade nos termos do artigo 14, parágrafo 7 da Constituição Federal, mormente por ser irmã do atual prefeito daquele município e por não possuir mandato eletivo no momento. Nas razões recursais, a recorrente argumenta que se trata de um caso peculiar, uma vez que seu irmão, presidente da Câmara de Vereadores e candidato à reeleição, assumiu o cargo de prefeito em razão de determinação judicial pelo afastamento do prefeito. E considerando que o vice-prefeito é falecido, que quando do fato a recorrente já havia submetido seu pedido de registro de candidatura via Candex, que o afastamento do prefeito titular é provisório, podendo ser reconduzido ao cargo a qualquer momento, não se tratando de cassação definitiva do seu mandato eletivo. Trata-se de inelegibilidade de natureza superveniente. Não se trata de perpetuação de família no poder. Não há como aplicar a necessidade de afastamento 6 meses antes ao fato superveniente. Requer, ao final, seja conhecido e provido o recurso eleitoral interposto para reformar a sentença combatida e deferir o seu requerimento de registro de candidatura. Em série de contrarrazões, o Partido Republicano alega preliminarmente inadequação do instrumento recursal nos termos do artigo 257 do Código Eleitoral, e ofensa ao princípio da dialeticidade nos termos do artigo 1010 do Código de Processo Civil. No mérito, sustenta que a provisoriedade do afastamento e o status de interinidade não impede a aplicação da norma constitucional. Assevera que o impedimento legal existe para manter o equilíbrio e a isonomia. Pondera que o irmão da candidata poderia ter deixado de aceitar a ascensão ao cargo. Por fim, argumenta haver precluído o prazo para substituição da candidata. Ao final, requer o reconhecimento das preliminares para não conhecer o recurso e no mérito que seja negado o provimento, mantendo o indeferimento. Com vista dos autos, a Procuradoria Regional Eleitoral se manifestou pelo não provimento do recurso. É o relatório. Agradeço a participação de Vossa Excelência, doutor José Maria, e concedo a palavra ao advogado, doutor Emerson Matheus, pelo prazo regimental, que até 10 minutos. Obrigado, senhor presidente. Na pessoa de quem eu cumprimento a todos, a situação aqui, como já bem relatado, excelente senhor juiz José Maria Lima, o município de Jaú do Tocantins passou por uma situação desagradável, exatamente no dia 22 de setembro de 2020, onde os candidatos já estavam todos em andamento com seus registros, tudo dentro da normalidade, e o município foi acometido por uma operação policial, onde restou afastado o então prefeito naquela oportunidade. No mesmo dia, em razão de ser falecido o vice-prefeito, o presidente da Câmara teve que assumir a função de prefeito naquela oportunidade. E, até hoje, ele exerce essa função. A questão que me faz estar aqui perante Vossas Excelências é porque, dentro do Poder Judiciário, atualmente, a dinamicidade ela é atuante. Não pode ser tratada nas situações de forma excepcional como uma situação de regra geral. Pela lei seca, eu estou aqui remando contra a maré, se me permitem o trocadilho. Entretanto, a situação é peculiar. Buscando na jurisprudência da Justiça Eleitoral, nós não temos uma situação desse porte, desse mesmo nível. Aqui, Vossas Excelências têm que analisar o caso como uma situação diferenciada. A função da inelegibilidade na lei seca é para impedir perpetuação de poder, uso de máquina pública por longo tempo, mesma família, mesmo grupo no poder. Não é essa configuração dos autos. Essa configuração dos autos é uma situação extremamente excepcional e peculiar que passa no município de Jaú do Tocantins. Uma situação dessa abala em todos os níveis a sociedade de Jaú do Tocantins. Neste momento, está sendo penalizada com isso a candidatura da recorrente, no sentido de que ela está inelegível porque o irmão dela, hoje, atual prefeito, assumiu, ocupou o cargo de prefeito nesse período de 6 meses. Entretanto,
antes mesmo dessa operação, antes do dia 22 de setembro, já havia o registro da candidata no sentido dela ser prefeita, e não existia nenhum impedimento. Vindo essa situação, tornou assim, de forma inusitada, ele teve que ocupar o cargo. Chegamos até o ponto seguinte, para a Justiça Eleitoral, diante das circunstâncias, não tendo vice-prefeito, não tendo outra forma de resolver, seria ideal, então, marcar novas eleições agora, dentro desse período ainda, porque o município não pode ficar por 90 dias sem prefeito? Seria isso? Essa seria a alternativa? Então, vejamos que existe uma incongruência para o fato em si, a situação peculiar. Então, remando contra a maré na lei seca, mas dentro da situação que aconteceu, a Justiça Eleitoral, através de Vossas Excelências, tem que olhar com uma situação mais apurada, tem que olhar de forma mais objetiva. Aproveito a oportunidade no sentido de que, por Vossas Excelências, juízes aplicadores da lei, é necessária uma interpretação mesmo da lei seca. Eu vou chamar para um fato recente que aconteceu no STF, que o ministro Marco Aurélio, aplicando a lei seca, concedeu o habeas corpus para uma pessoa considerada de alta periculosidade e não poderia sair de forma alguma. O ministro Marco Aurélio não fez nada de errado, ele aplicou a lei. Mas, imediatamente, o presidente do STF reformou a decisão dele. Ou seja, a lei ela está ali para ser aplicada na forma seca, mas existem as exceções. Não é simplesmente ver a lei seca e simplesmente aplicá-la de forma generalizada sem conhecer a situação na sua peculiaridade. Essa situação, o qual vem suportando, não é só a candidata, mas a sociedade de Alto Tocantins, que gera um abalo extremo para todos, sem exceção, não existe benefício para ninguém nessa situação, está impondo a uma única candidata uma situação inusitada. Não existe má-fé, não existe uma situação que foi premeditada, não existe articulação, não existiu nada. Situação que amanheceu de uma forma na cidade de Alto Tocantins e anoiteceu de outra forma. Então, neste momento, peço a Vossas Excelências que analisem de forma peculiar a situação, a inelegibilidade aplicada à candidata recorrente, ela não está adequada aos termos da lei seca, e sim a análise da situação que passa a sociedade de Alto Tocantins. Então, peço a Vossas Excelências o conhecimento e o provimento do recurso para manter o registro de candidatura da recorrente. Eu agradeço a atenção de vocês, Vossas Excelências. Agradeço a participação de Vossas Excelências, doutor Emerson Matheus, e concedo a palavra pelo prazo regimental ao procurador eleitoral, doutor Álvaro Manzano. Obrigado, senhor presidente. Boa tarde a todos. Cumprimento todos os membros da corte, servidores, nobre advogado e demais pessoas que nos assistem. Pedindo vênias ao advogado que sustentou as razões do recurso, o parecer do Ministério Público Eleitoral é pela manutenção da sentença de primeiro grau. Embora tenha ocorrido esse fato, mas a questão da inelegibilidade aqui ela é objetiva. Não há como abrir uma exceção apenas por ter ocorrido um fato inesperado. Isso é muito comum, essa situação, quando o chefe do Poder Executivo não tem um vice em exercício, como aconteceu, por exemplo, quando o Michel Temer assumiu a presidência da República, não havia vice-presidente. E toda vez que no período dos 6 meses antes da eleição, que o Michel Temer viajava, os vices, os sucessores naturais seriam o presidente do Congresso, o presidente da Câmara e o presidente do Senado, tinham que se afastar também, porque se assumissem por apenas um dia o exercício da presidência da República, se tornariam inelegíveis para concorrer aos cargos que se candidatavam na época. Então, nem a questão da sucessão por reeleição entre familiares, que foi admitida pelo TSE, no caso de que
o candidato, que o detentor do cargo está ainda no primeiro mandato, não aproveita a recorrente porque essa condição exige o afastamento do detentor no prazo também de 6 meses antes das eleições. Então, senhor presidente, pedindo mais uma vez vênias, eu mantenho o parecer no sentido de negar provimento ao recurso. Muito obrigado. Agradeço a participação de Vossa Excelência, doutor Álvaro Manzano, e devolvo a palavra ao eminente relator, que também já foi prefeito nessas condições. Obrigado, senhor presidente. É uma questão, eu já assumi o cargo, como disse Vossa Excelência, mas aqui eu estou, em resumo, senhor presidente, eu estou seguindo a manifestação do Procurador Regional Eleitoral. Estou reconhecendo que é incontroverso o parentesco, reconhecendo que a interinidade no cargo não afasta a incidência da norma, que torna inelegível, e verifico, reconhecendo que essa incidência dessa norma preserva equilíbrio e isonomia, e por isso eu estou conhecendo o recurso e negando provimento. Em resumo, é o meu voto. Agradeço novamente a participação de Vossa Excelência, doutor Zé Maria, e indago os meus pares se há alguma divergência com relação ao voto de Vossa Excelência em negando provimento ao recurso. Divergência nenhuma, Excelência. Eu só fiquei um pouco inseguro quando o advogado pediu para ler o relatório. Eu pensei, ele não estudou o processo, mas eu vi que ele conhece o processo. Então, uma coisa inusitada, fazia vários anos aí que nenhum advogado pedia para dar relatório na corte. Está tudo bem, passou. Perfeito. Então, por unanimidade, recurso conhecido e improvido. Pois não. Excelência, me permite uma manifestação sobre o desembargador Vilas Boas? Pois não, doutor. Desembargador Vilas Boas, é porque a situação é tão excepcional que eu queria entender se também daí tinha o conhecimento do que tinha acontecido também. O relatório seria necessário num caso desse. Não estamos diante de uma situação normal. Então, foi essa a minha intenção. Então, agradeço a minha participação de vocês e proclamo o resultado. Recurso conhecido e improvido por unanimidade. Nos termos do voto relator. Acórdão publicado em sessão. Agradeço a participação do doutor Emerson Matheus, advogado inscrito, e peço-lhe que desligue seu vídeo para a continuidade dos julgamentos. O item de número 17 é o recurso eleitoral número 129/39/2020, registro de candidatura, cargo vereador, também da relatoria do doutor José Maria Lima, em que é recorrente Douglas Carlos Albuquerque. Com a palavra, o eminente relator. Senhor presidente, nesse caso, eu estou reconhecendo a filiação ao Partido dos Trabalhadores, porque houve reconhecimento em recurso eleitoral em petição de inclusão do nome do recorrente na lista. Estou conhecendo o recurso e dando provimento para cassar sentença. E ficou ante o reconhecimento da desídia, falha do Partido dos Trabalhadores e da filiação do recorrente no dia 8/2/2020, nos termos do acordo do processo que menciono, 097/34/2020, e com fundamento do parágrafo 2º do artigo 19 da lei 9.096/95, eu estou reconhecendo que declarar atendido o requisito de elegibilidade e filiação partidária do recorrente. É como voto. Agradeço a participação de vocês, doutor Zé Maria, e indago os meus pares se há alguma divergência com relação ao voto do eminente relator. Não havendo divergência, recurso conhecido e provido por unanimidade. Acórdão publicado em sessão. Convido o advogado inscrito, doutor Leandro Finelli, para que ligue seu vídeo para participar da sessão de julgamento. O item de número 18... Senhor presidente, pela ordem. Pois não. Senhor presidente, pela ordem, eu peço retirada dos itens do processo número 28727, que é o próximo, né?
Sim. Do 08796 e do 467-49. Então, doutor Leandro, o feito que você fala de sustentação oral será retirado de julgamento. Então, serão os itens 18, 19 e 20. Exatamente, senhor presidente. Eu agradeço. A pedido do relator, ficam retirados de julgamento. Itens 18, 19 e 20. Agradeço a participação do advogado inscrito e peço-lhe que designe seu vídeo para a continuidade dos julgamentos. Passaremos ao item subsequente, o item de número 21. É o recurso eleitoral número 220, dígito 8, 2020. Registro de candidatura, cargo vereador. Da relatoria do Dr. Marcelo César Cordeiro, em que é recorrente. Luzirene Nascimento de Oliveira. Então, com a palavra, o eminente relator. Senhor presidente, os itens 21 e 22 podem ser julgados em bloco. O senhor me permitir? Perfeito. Então, o item de número 22, recurso eleitoral número 159, de 35, 2020. Registro de candidatura, cargo vereador, relatoria do Dr. Marcelo César Cordeiro, em que é recorrente. Marlene Miranda Pereira. Então, os itens 20 e 22 serão julgados em bloco. A palavra é do relator. Senhor presidente, a questão desses dois itens trata-se de filiação partidária. Nos dois casos, estou propondo improver o recurso, porque não ficou demonstrado a filiação partidária das recorrentes, não há nenhum documento, não há nada que ateste a filiação partidária. Então, nesse caso, eu estou improvendo os recursos e mantendo a decisão de primeiro grau. É com o voto, senhor presidente. Eu indago dos meus pares se há alguma divergência em relação aos votos do eminente relator. Então, não havendo divergência, recursos conhecidos e improvidos por unanimidade. Acórdãos publicados em sessão. O item de número 23, aliás, convido o advogado inscrito, doutor Leandro Finelli, a ligar seu vídeo para participar da sessão de julgamento, com relação ao item 23. Senhor presidente, quero aproveitar o oportunidade para cumprimentar o doutor Leandro Finelli, que há muito não comparecia nessa corte, e mais dizer que é o seguinte, da mesma forma que o doutor Zé Maria, eu estou tirando os itens 22, 23, 24 e 25 de julgamento e para trazê-los na quinta-feira. Então, peço as desculpas ao doutor Leandro Finelli, mas o senhor terá que estar conosco na quinta-feira. Firme com vocês. Muito obrigado, excelência. Muito obrigado a todos. E que lá não há batida e retirada. Né? Então, agradeço a participação de vossa excelência, doutor Leandro Finelli, e peço-lhe que desligue seu vídeo para darmos continuidade à sessão de julgamento. Então, itens 23 e 24. Senhor presidente. E 25. E 25. O 23, aqui no meu PJE, está aparecendo como relator o doutor José Maria. Peço para depois ser corrigido. Deixa eu confirmar aqui, então, porque é o seguinte, na minha pauta, o 23, o 24 e o 25 são da minha relatoria, pelo menos na pauta que eu recebi. Que é o recurso número 88, dígito 5, item 23. Isso. Recorrente à Comissão Provisória Municipal do Partido Social Democrático. Isso, senhor presidente. Paulo Gomes de Souza. Isso. Tem a numeração dos vistas, né, que antecede essa, então contam dois a mais. Porque eu já estava contando, mas o do doutor José Maria é o 306-30. Uhum. Deixa eu ver esse 306. Senhor presidente, só para esclarecer, então, eu estou retirando de julgamento os processos 88-05, 85-50 e o 283-45. Então, são os constantes dos itens 23, 24 e 25. Ficam, então, retirados de julgamento do relator. Então, passaremos ao item... Doutor Germar, está esclarecido aí? Está sim. Tá bom. Ok, obrigado.
José Maria, o item... Aqui, qual o número? O recurso eleitoral número 306/30/2020, é registro de candidatura para o cargo de vereador, é da relatoria de Vossa Excelência, que é recorrente. São Bento pode mais. E recorrido o DEM de São Bento Tocantins, esse Vossa Excelência não irá julgar, não é isso? Está sem áudio, então. É o processo número 306/30? É. Não, esse eu tenho condições de julgar. Ele não foi publicado. Exato. Então é melhor deixar para a próxima sessão. Pode ser também. Tudo bem. Está pronto. Mas então eu requeiro que retire e na próxima eu trago o voto. Perfeito. Aí será incluído na próxima sessão, então. Ok. Eu agradeço a Vossa Excelência. Ele terminou já? Então, consulto meus pares se há mais alguma questão a ser tratada nessa sessão. Então, nada mais a ver. Se tratar, declaro encerrada a presente sessão, convocando-os para a sessão das 10 horas, amanhã, não? Do dia 29 do 10, quinta-feira, que também será realizada por videoconferência. Agradeço a todos, tenham uma boa tarde, em especial aos nossos intérpretes, os senhores Everson e Simone. Então, muito obrigado a todos e tenham uma boa noite. Boa noite. Boa noite, presidente. Boa noite, colegas. Boa noite a todos. Até a próxima.